Boa tarde, galera. E aí, canal Daniel Lobão tá nativo. Hoje eu tô na Parque da Ilha, fazendo as filmagens ecológicas aqui, de boa. Pé de manga, tem um urucum ali na frente ali, corguinho, sei lá o que que é isso, se é um corgo, se é um... Corre lá pro meio do rio, né? Por enquanto não deu enchente não, porque não choveu de acordo, mas isso aqui costuma ficar alagado. Então, de época de enchente, nem jeito de entrar aqui. Vim de magrela. Magrela aí, acompanhando aí, ó. Meia boca, mas dá. Dá pra dar um rolezinho. Tá tranquilo aqui. É uns pernilonga aqui que tá brabo. Aí, ó. Os passarinhos. Mais diferente. Aqui é um asfalto que vai tela no fundo. Vou dar um rolezinho pra vocês vendo aí, ó. Vou empurrando a magrela, porque dá pra filmar empurrando. Aqui é bom, tranquilo. Sossegado. Estou fazendo caminhada. Aqui era um campinho antigamente. Tinha até uns motocross aqui antigamente, muitos anos atrás. Mas acabou, mato demais. Aqui dá para dar uma geral nesse trem aqui, fica bom demais, viu? Passarinho morto. Olha o bichinho, morreu aí, ó. Passarinho mais doido. Cercado aqui com as fitas aqui, ó. Aí fazendo um pouquinho de calor hoje, mas aqui tá fresquinho. Pé de goiaba tem. É goiaba mesmo. Aí placa ali, área de preservação ambiental, que não pode passar não, o fundo é meio embaçado. Ele é meio perigoso. Não entra ali não, que eu entrei ali uma vez de bicicleta, eu peguei maior rabo. Teia de aranha na cara, nu! Peguei rabo. Aí, ó. Garça preta. O povo tá lá na pista lá, uns skatistas lá, uns caras de bicicleta. Não vou filmar não, porque tem gente que não gosta. Embaça. Ninho de catacisco. É isso mesmo, fala catacista, sei lá. Nas lixeiras, nas florzinhas. As plantas mais doidas, espinho. Lixeira, pô, lixo pra não jogar, não joga lixo na ilha. Conserva, isso aqui é raro, tem um lugar assim pra passear. Precisando de mais um cuidado, mas essa ponta aqui eu acho massa. Essa árvore aqui deve ter uns sei lá quantos anos. Tamanho da bicha. Essa é grande. A árvore dessa aqui deve ter mais de 50 anos, sei lá. Nu. Não
Marcação aqui 275 metros. De lá do começo da pista para lá até lá no final. Ah, não sei quantos metros que é não, mas deve ser uns 500 ou mais. Você vai fazer seu percurso de caminhada. Os postes quebrados, isso aqui de noite deve ser um breu. Nu! Trinto quebrado, ó. Cadê a CEMIG? CEMIG tem um cuidado especial aqui nesse parque da ilha aqui que merece, que merece. Passar uma roçadeira nas beiradas desse mato aqui também. E dentro ali não arrisca entrar não, viu moçada? Que caçar aventura não, fica brabo. Olha a planta aí, ó. Roxa ali, lá, sei lá. Parar aqui na sombra aqui um tiquinho, pra vocês verem. Flor lilás, sei lá. Aqui é cheio. Tá cheio de flor roxa aqui, lilás, é lilás mesmo. O sol começou a esquentar. E tem que ficar olhando aqui porque vai que fica embaçado, sei lá. Vou filmar mais lá na frente lá. Goiaba. Cheio de pé de goiaba. Boa tarde. Parar na sombra aqui um tiquinho que tá calor, viu? Outra área de preservação ambiental, mas aqui. Então chega lá na frente, lá filmando, lá perto das goiabas, lá pra vocês verem. Até daqui a pouco a outra filmada.